Ah, estás aqui, cabrão. PF, sai daqui. Não sai nada. Vai twitchar, eu quero fazer o bónus. Eu deixo de fazer o bónus. É? Eu deixo de fazer o bónus. Não deixas, não. Deixo, Eu vou bazar, até logo. deixo. Então, puto, Já, vai até já. logo. Também não estás indo aqui por causa. Não. Para a reunião. Ah, tá certo. Tá, queima. Tchau. Não sabes o que é que me aconteceu ontem, AP? Não disseste? Estava por aí com 7, 6 ou 7 gotas seguidas. Pensei, foi um solo, o que é que há de correr a mal? Não. Apanhei 4 gajos dos Caminei de um lado, da outra equipa, e um na minha equipa, só que o da minha equipa estava a dar troll. Dava tipo a ter aos gajos onde é que a minha equipa estava. E depois andava a destinadas nas paredes. Eu tenho vídeo. Eu disse-lhe, tu vais banir. Olha essa, a sagra aí. Enemy team eliminated. Mission accomplished. Defend the plant site. Round start. Eu gosto da minha equipa que tem aquela sequer que está na loja da caça de 3 pontos. O Murta tem essa sequer. O Murta não corre. Eliminated our team. Tô aqui que não tarda. Defend the plant site. Porquê? Tô com 3. Estás um barco. Round start. Depois é engenheiro, tirei esse snap. Grenade out! Só uma FPS de gás, boy. Deixa passar. Enemy team eliminated. Mission accomplished. Defend the plant sites. Round start. Caralho, meu, que forte morrer. Ui.
successful. Enemy team eliminated. Defend the plant sites. Round start. The bulk is over. Não digas nada. Fire in the hole! Meu Deus, tio. Tô tão mal. Tava me chatear. Toma lá. Que catana nos olhos. Não me estou a entender de café que hoje. Não, não está a gostar de ti, tu não estás a gostar dele. Ontem fiz um clutch 1 para 3 com aquela merda. No Bridges. Morreu tudo. Estava enrolado lá num canto. Acampei tipo durante uns 10 segundos. Eu assim, tu consegues, cara. Saí de lá. Matei 2 headshots assim do nada. O terceiro vinha todo garganeiro em slide. Desfiz-o todo. We win the round. Enemy team eliminated. Depois perdi a ronda a seguir e perdi o jogo. Deploy the bombs. Se fateu. Round start. Bomb acquired. Todos são tempo perdidos, jogos estão mal perdidos. Bomb drop. Estou errado, estou mal errado. É justo. Bomb acquired. Até cá direito. Eita. O T-Rex ou carne? Mano, o gajo chama daqui do nada, mano. Arma ou não? Round successful. Nice. Enemy team eliminated. Puta, companhia minha, estás a perder o jogo. Deploy the bomb at the enemy plant site. Estás com o caralho. Round start. Só estou a mandar não ganhei nenhum jogo hoje. Bomb acquired. Parece no outro dia quando estava a jogar com o Mister. Fazer para ir uns 7 TDMs para ganhar um. Os 7? Aí. Caralho. Também o caralho do Mister estava sempre muito top. Estava a ter um azar na equipe. Bomb drop. Oh. Bomb acquired. Desfibrilador da pressão. We lost the round. The enemy eliminated our team. Aquele gajo está medo da vida, mano. Deploy the bomb. Realmente tem aqui para mim só vir. Bomb acquired. Só China tá. Bomb drop. Foda-se, mano, ainda aqui para mim. Thanks, man. Bomb acquired. Grenade out! Thought I was a dead Come man. Come on! Faria da você. Ah!
atrás de ti, mas... Bomb drop. Oh, meu Deus. E agora vem este. Vou deitar aqui na base e virar o gajo. Fire the hole! Bomb acquired. Bomb drop. The enemy eliminated our team. Certíssimo. Chat revolt. Esse gajo está a partir a tromba a toda a gente. De nada, eles começaram a jogar, pô. Mas foi mesmo. Bomb drop. Completamente do nada. PF, back to one. Mataste um T-Rex. Our team was eliminated. We lost the round. O gajo disse, vai para o site só para acampar na base, pois eu estava no meio de acampar na base. Round start. Bomb acquired. Bomb dropped. Bomb acquired. Bomb dropped. Só nades ou caralho. Ai meu. Olha. Toma. Oh meu, fui ao radar, estavam 3 cabeças. Acertei no meio delas todas. Não, não, o pai não vai deixar. Defend the plant site. Há um médic na minha equipa, o Curtis. Round start. Oh, deu. Há uma gaja. Como é que? Fire in the hole! A maneira como o boneco anda, acho que é melhor. O gajo já foi uma chapada de brinquita. Foda-se! Tô farto de correr! Vou dar uma chinada, pô! Ia te chinar a Amélio. Ia! Deu uma facada no cu! Ah! O gajo tá na smoke e mata! Não faças isso! Putz, eu dei ainda uma, só que mataram, né? O ar! Tava nas costas da rua! É uma gaja! Ia! É boa, é fixe! Não tá indo lá. Dá revive, ó. Tá um gajo na caixa. É medic, medic. Guerra de medic, só caralho. We lost the round. Our team was eliminated. Que comeback, boy. Deploy the bomb. Eu não vou ficar negativo, vou ter que jogar esta bomba para poder. Bomb acquired. My position, move. Grenade out! Frag out! Much better, thanks man. Pois é, tira esse sniper. Fui tipo ao 2. Mano, esse mapa está-me sempre agachando em cima da tua base, boy. Foda-se. E tem cena da capa, é isso que eu não entendo. Bomb planted. We lost the round. The bomb was defused. Espera aí, vou para
partilhar a live no Discord do Orfeus. Estás a fazer a live? Estou. Quantos viewers? Zero. Não vão saber. Acabei de ligar, puto. Eu não gosto nada deste YouTube Gaming, né? Sabes o quê? Não gosto nada daquela merda. Só que isto vai para aquela momento para o canal normal, cara. Queres ir boi? Apesar de tu não fizeste bónus. Isso é meu puto, eu não preciso de bónus. Precisas, precisas. Só estou aqui para jogar. Ah, então peraí, saímos e entramos ou em carros. Isso é meu puto, eu não preciso de bónus. Queres? Precisas, precisas. Então convido. Peraí, saímos e entramos ou em carros. Porra, peraí que eu tenho que mutar a live. Estou a ouvir duas vezes, puto, foda-se, aqui em retardo. Merda. Entraste? Alt F4. Não, agora estou a entrar. A sério? Agora ai! Alt F4. Dei! Agora estou a Alt F4. Foda-se! Ah, eu. Por acaso já pensei em streamar também. Eu sou um... Tipo, aprender ontem a mexer aqui no Streamlabs, but... Vamos ver. Hã? É? Tipo, aprender ontem a mexer no Streamlabs. Ui. Foi mais ou menos como que isto era. Só que tipo, se eu pusesse em captura de jogo, fica-me o jogo sem alguma necessidade nenhuma. Tipo, quase preto. E se eu puser a captura de ecrã, fica... Só que imagina, se eu fizer Alt Enter para ir ao ecrã secundário, ao ecrã secundário, fica tipo, vê se a barra lá em baixo, porque se eu tiver alguma cena aberta, o pessoal vê. Deixa-me saber alguma coisa. Porquê que eu estou a receber notificações? De mensagens de 29 de outubro no Discord do clã. Espera aí, que tenho de ver aqui uma cena. Do teu clã, desse? Hã? Do teu clã, do meu? Do meu?
Enjoy. All round start. Ah!
Deploy the bomb. Round start. Bomb acquired. Grenade out! We lost the round. Bomb defused. Deploy the bomb at the enemy plant sites. Round start. Frag out! Our team was eliminated. Deploy the bomb at the enemy plant sites. Round start. Bomb acquired. Bomb acquired. Round lost. The enemy eliminated our team. Deploy the bomb. Round start. Bomb acquired. Fire in the hole! Bomb planted. Fire in the hole! Grenade! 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 Ah! Ah! Ah!
the enemy defuse the bomb. Deploy the bomb. Round start. Bomb acquired. Frag out! Shot! Fire in the hole! Bomb drop. Eliminated our team. Defend the plant site. Round start. We lost the round. The enemy eliminated our team. Defend the plant sites.
bomb planted. Round lost. The enemy eliminated our team. Defend the plant sites. All set. Let's move. Bomb planted. We lost the round. Our team was eliminated. Defend the plant sites. Bomb planted. We lost the round. Oh, our team was eliminated. Defend the plant sites. Successful. Enemy team eliminated. Defend the plant sites. Fuck this, bro. Bomb planted. Bomb successfully defused. We win the round. Plant the bomb. Bomb acquired.
bomb planted. Enemy team eliminated. Mission accomplished. Deploy the bomb at the enemy plant sites. Bomb acquired. The enemy eliminated our team. Plant the bomb. Follow me. Let's go. Let's go. Grenade now. Bomb dropped. Lost. The enemy eliminated our team. Deploy the bomb at the enemy plant site. Oh, ah! Bomb drop. Bomb acquired. Enemy eliminated our team. See you on the look next time. You